Meus irmãos e amigos, passando para dar satisfação a vocês do meu quadro clínico, saiu a confirmação, o resultado da Unimed, confirmando que eu estou com Covid-19, coronavírus. Não tem sido fácil. São dias difíceis, noites amargas. A noite passada não passei bem, a noite inteira com um soluço. Dor no peito, cansaço ainda, mas tô lutando. A minha gratidão a todos. São milhares de mensagens e ligações. Eu não tenho como responder, mas fica aqui a minha gratidão. Eu quero que Deus abençoe a todos e recompense. A Fabrícia continua cuidando de mim aqui em casa. A Mariana Wesley Júnior vem aqui na porta do quarto fazer culto, cantar, orar. Para alegrar minha alma. Não posso ver meus pais, minha irmã, meu cunhado, meus sobrinhos, os amigos. Mas vou lutando. Deus é maior. Obrigado pelas orações. Obrigado por tudo. Deus recompense. Amanhã, minha mãe faz aniversário. Eu não vou poder abraçar por causa do isolamento. Mas espere em Deus que dê vida e que a gente possa ter muitos anos de vida para celebrar ainda. Vida. Deus abençoe a todos. Eu espero melhorar a cada minuto, a cada hora, daqui para frente, tomando medicação, cuidando. Uma experiência muito amarga, mas eu vou vencer, eu vou viver e vou testemunhar para a glória de Deus. Estou sendo monitorado pela Unimed, Fabrícia cuidando aqui, estou me alimentando, mesmo não tendo paladar, olfato. Sentindo ainda o nervo da paralisia, eu continuo aqui com essa agonia, mas vou vencer em nome de Jesus. Deus é maior, Deus é o dono da vida. Continue orando por mim. Minha gratidão a todos, a família de Belo Horizonte, Pastor Clóvis, Pastora Edson. Todos irmãos do Brasil e do mundo, minha gratidão. Amém. Deus seja louvado pela vida.